Consegui um só. Consegui um lotinho só, bater na volta. Beleza. Ficou para baixo do meu preço, eu só devolvi o lote. Tinha que ter devolvido dois, que aí teria feito uma parcial. E beleza. Tá no suporte aí, né, galera? Precifico no Brunão e tchau. Ou baixo, stop. Me tirou aqui, eu sou feliz. Eu sou feliz. Tá com um cara que vai lá embaixo, mas aí não dá para vender. Aí não dá para vender. 115 é onde tem as posições de compra. Seria quase 1% do fechamento, mas ainda não é. Se pegar no Fofos, estaríamos indo embora. Quem vendeu no 200 lá no índice, ó, 105 mil saindo, 200 pontos. Conseguiu mais uma vez, teve paciência, parabéns. E aqui o nosso. Ser feliz ou ter razão, cara. Ser feliz ou ter razão. Você feliz?